vez Flamengo, sempre Flamengo. Todo aniversário dele, ele pedia uma bola de presente. E ele começou de pequenininho, jogando lá no time do bairro. O primeiro foi essa Vila Carolina, depois foi Nacional e depois Palmeiras. Ele sempre foi, era meio calado, sempre. Mas depois começou a jogar futebol. Ele trabalhou numa farmácia no Bom Retiro e até perdia serviço. Aí era o Héctor Marchetti na época, que era diretor do Palmeiras na época. Disse-lhe, olha, é melhor ele continuar direto jogando futebol, porque senão ou não atende um, ou não atende outro. Aí passou a se dedicar só ao futebol. A gente morava longe, ele pegava duas conduções. E aí ele estudava pouco, aí a professora me chamou lá para perguntar por que ele estava faltando tanto, se eu não pensava no futuro dele. Aí eu respondi para ele, ele está faltando na escola, sim, mas isso é para o futuro dele. Porque era o que ele queria. Aí ele estava quase certo com o Grêmio. Depois apareceu uma vez lá o Lazzaroni e esse outro, não me lembro o nome dele, faz tanto tempo. Aí falaram, olha, nós temos uma procuração do Flamengo, queremos levar-nos para o Rio de Janeiro. Diziam, mas como? Não, nós estamos aqui, todo o Flamengo e tal. Eles viram um jogo de juvenis que teve na época, tinha um campeonato, inclusive participando do Flamengo, eu vi esse jogo em São Paulo, no Pacaembu. Levaram o André, era um mês que era muito bom, que depois não sei o que aconteceu, que nunca mais soube dele. Deu junto com ele. Porque quando ele morava em São Paulo, quem falou em vir para o Rio, sabe, eu fiquei nervosa, com medo. Porque desde aquela época o Rio já era perigoso, né? E lá em São Paulo também é perigoso, mas como eu morava lá, eu tinha medo do Rio, né? Você vê, e o Rio e São Paulo é tudo a mesma coisa. Hoje, né? Mas como era o futuro dele e é o que ele queria, fazer o quê, né? Aí ele veio. Fala, Figueiredo. Ele foi pro Flamengo, eu não sei exatamente o ano, mas a gente foi até a cidade de São Paulo. E lá ele veio pro Flamengo. E desde aí ele foi morar na concentração, a gente morava junto. Era um cara, aparentemente assim, muito tranquilo, né? Mas as pessoas convivendo com ele, a gente sentia que ele era, tinha assim, mais coisas dentro dele do que aquela tranquilidade toda. Em relação ao futebol, ele era muito bom, sempre foi. Assim, dentro do campo era uma pessoa até bruta para jogar, mas ele tinha uma classe muito grande, muito bom jogador. Ele parava a bola e saía driblando. Arrepia, zagueiro, zagueiro. Limpa a área, zagueiro, zagueiro. Sai jogando, zagueiro, zagueiro. Ele é um bom zagueiro, é o anjo da guarda da defesa. Mas para ser um bom zagueiro, não pode ser muito sentimental. Vencer, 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 uma vez Flamengo. Desde 77. A gente era muito próximo. A gente vinha para o treino junto, voltávamos para casa junto, saíamos juntos, dividíamos quarto juntos. Né? Eu frequentava a casa dele, ele frequentava a minha casa. A gente era um grande parceiro mesmo, desde quando tínhamos 17 anos. Depois passei a jogar com ele na defesa também. Infelizmente, as coisas acontecem na vida da gente que
não permitiu que a gente pudesse jogar muitas vezes no profissional junto, porque nós éramos uma dupla fantástica desde junho. E tem um fato curioso que o Mandito falava para o Rondinelli: Rondi, nós vamos ter que arrumar um clube para jogar, porque vem dois moleques aí que são o bicho, que era eu e o Figueiredo, né? Então eu gostei muito de como ele jogava, ele era forte, técnico, valente. Então a gente casava muito bem. Ficava aqui nesse sofá na segunda-feira assistindo o programa do Jô Soares e se divertia. Tanto que o nome Figueiredo, ele sempre foi Cláudio, era Cláudio Figueiredo. Mas o Figueiredo foi porque participou de um programa do Jô Soares, e o Figueiredo, que era presidente da República na época, também foi lá. E aí veio aquele... E a partir de hoje você passa a ser Figueiredo. Aí foi isso aí, por isso que passou a ser Figueiredo direto. Ele era Cláudio Figueiredo, claro, mas era Cláudio, conhecia no Nacional da Capital, no Paulo, era Cláudio. Depois passou a ser Figueiredo, pôde chegar aqui pelo Jô Soares. Uma vez Flamengo... Em 1982, nós fomos para a Espanha. Nós morávamos em Espanha 13 meses. Era para ficar lá definitivo. Mas depois ele não falou que não ia ir para a Espanha. Ela reclamava todo dia quando eu fui. Aí ele falou: vocês venham, que eu já comprei um apartamento em Jacarepaguá. Eu nunca pensei em morar no Rio de Janeiro. Aí ele comprou esse apartamento para mim, amor, direto de Espanha para aqui. Eu fui para morar na Espanha e ele ia para o Barcelona. Que aquele, o Álvaro Sáenz, o Lazzaroni, conversou lá com Parreira, né, se não me engano, para ele ir para Barcelona para ficar mais perto da gente, porque o Flamengo não queria dispensar ele. Ele inclusive, uma vez, foi convidado para ir para o Barcelona, na época. Que tinha, sempre tem diretor. Aí ficou mais ou menos, acho que vou ir para o Barcelona. Mas naquela época ele só pensava no Flamengo. Isso é. Aí o meu filho também resolveu não ir para o Barcelona. Resolveu ficar aqui pertinho da gente. Foi uns 4 anos, maravilha. Nossa. Estava sempre viajando, mas a gente sabia, né? E hoje eu tenho pavor de avião. Pavor. Meu marido vai para a Espanha visitar a família e eu fico aqui. Fiquei com medo. Amigos, mais amigos que dele era moça. Um tal de um gaúcho, não me lembro o nome dele agora, que ele vinha aqui sempre, Anselmo. Eu me lembro do Urigel também. Um montão deles que o goleiro, eu acho que era o Zé Carlos na época, que eu ainda fui na casa dele, ele morava em Nilópolis. Só o Leandro que é mais reservado. E era o único que o Cláudio vivia com ele. Ele se dava mais com o Leandro. Os outros ele se dava com todos, mas não sei, ele se dava mais com o Leandro. O Mose, quando a gente morava em São Paulo, ele pegou minha filha no colo, né? Uma pessoa humilde também, muito legal. Você sabe que eu tive uma vez um acidente no mar. Não te contaram isso no Flamengo? Ele, não sei se ele ou o Monza, eram 3. Pegaram um barco ali. Aí o barco afundou, ele saiu, quase morreu afogado. Ele, o Monza e outro, não sei se era o Anselmo, não sei que eram 3. Eu não soube de nada. Quando um dia eu fui lá, aí o doutor Josep Taranto é o que me falava muito. Você sabe que eles tiveram um problema ali onde teve aquele... O Bottom Bush, tiveram um problema lá e quase morreram afogados. Não sei de nada. Assim, ele não te contava. Quando era coisa que não achava que não nos agradava, não contava nada. Ele era meio retraído nessas coisas. Mas era ótimo como pessoa, fora de sério. É o meu maior prazer ver o brilhar. Cobreloa. Eu me lembro desse, eu me lembro. Inclusive botaram quem foi um jogador que botaram, só para dar cacetada depois, o treinador botou quem era. Anselmo, não sei.
era Esperão Anselmo. Ele falou aqui, dizia, aquele time do Chile é um time de vagabundo, não me falava assim. Era um time das minas de carvão, alguma coisa assim, Coverlo, era isso. O Figueiredo estava do lado de fora, como todos. Como todos, porque estava. A imprensa estava ali, estava os jogadores, reservas, estava diretores, presidentes, todo mundo estava ali naquele espaço. Quando teve a briga, mas sinceramente eu não sei se eles quiseram entrar pelo portão, porque aqui não tem que pular. Quando entrava pelo portão, você pulava aqui com força, com umas passagens assim. Eu não sei se eles passaram por ali. E eu sei que o Figueiredo, depois do jogo, foi agredido pela polícia bastante. O Figueiredo, o Paulo Dantas, foram as duas pessoas que me lembro de serem agredidas pela polícia lá fora. Foram para me defender, exatamente. Foram para me defender. É verdade, ele esteve lá conosco, teve um pequeno estiramento no adutor nas vésperas do jogo, no treino. Eu ainda falei para ele não falar nada pro Célio Kotek, senão o Célio Kotek ia tirar ele do time. Ele falou que estava doendo muito, eu falei, fica quieto que eu faço a minha e te ajudo e tal. Mas ele, muito honesto, foi falar com o Célio Kotek e o Célio Kotek tirou ele do time. E aí eu fiz a final junto com o Marinho, né? Ele foi campeão do mundo, né, o Flamengo, quando ele estava lá. Ele foi lá, mas não estava 100% na época. Inclusive que ele fala que aquele foi o jogo que ele ganhou mais dinheiro. Tanto que ele, quando voltou, foi para o departamento. Dizia, olha, se tivesse mais um show que nem esse, seria ótimo. Esse do Japão, o Copa do Mundial de Clubes. O prêmio foi grande. Comprou um carro na época, um monte de quilômetros que ele mandou para São Paulo e arrubaram ele todo, rebaixaram. Eu, como eu sempre gostei muito de futebol, eu, para mim foi uma coisa fora do comum. É o Ai Jesus, eu teria. O Carpegiani foi o que deu o Bahia, para ele que deu o Bahia, passou a ser bastante, foi com o Carpegiani. O Carpegiani, ele falava sempre, o Carpegiani foi um dos melhores que deu, porque o jogo de futebol é aquele que dá a oportunidade, é aquele que é o melhor, né? E assim, né? Ele tinha, assim, uma maneira de motivar a gente engraçada, que ele encontrava comigo com o Figueiredo, ele falava assim, a minha zaga é vocês os dois, juventude, raça, disposição, igual vocês dois não tem. Aí, quando estava eu e o Marinho, ele dizia que aquela mistura entre a experiência e a juventude era o casamento ideal. Aí quando estava Marinho Figueiredo, ele falava a mesma coisa. Então ele conseguia manter os três bem motivados, né? A gente chegou a uma conclusão uma vez que ele era muito esperto, né, nessa situação. Porque ele era para ir de carro para a Bahia. Eu falei, Cláudio, você vai ir daqui até a Bahia de carro, vai descansar aí, barbaridade. Não, não tem linha de avião, de carreira. Falei, vou ver a visitar. Aí quando chegou aqui no dia seguinte, chegou a Lisboa, baú de avião. Mas vamos com o avião do Aeroclube de São Paulo. Piloto do Aeroclube de São Paulo e tal. Eles tinham combinado de passar o aniversário dele na casa da mãe do Bebeto. Que a mãe do Bebeto morava lá, né, na época. Então, foi o irmão do Bebeto, a maioria deles foram para lá para passar o fim de ano e o aniversário dele, né? Que é no dia 23 de dezembro. E eu não sei porque a mãe parece que, né, sente alguma coisa, não sei. Quando ele saiu para ir, eu falei para ele, esses aviãozinhos, porque ele alugou um aviãozinho. Eu falei, esses aviãozinhos pequenos é muito perigoso. Falei isso, mas assim, ó, sabe, igual a gente fala para qualquer pessoa, né? Mal eu sabia que ia acontecer. E antes dele, quando eu falei isso para ele, ele falou assim, se preocupe não, eu tenho seguro, ele falou. Mas o seguro que ele
estava falando era o seguro que ele tinha feito. Uma parte para mim, outra parte para ele. Você vê, ele falou nele, mas estava falando para a gente. Mas a gente não é adivinho, né, para saber. E como ele gostava muito de festa, tudo, então eu não falei nada para ele. Pra gente... Olha a notícia, como eu estava falando, eu trabalhava nos Três Poderes, supermercado, nos poderes. Eu estava lá aí, estava lá no transporte, esperando para sair, aí chegou um motorista que fazia transporte, ia a Minas buscar queijo. Chegou, aí me falou, ô Sr. António, ô Figueiredo, como está mandando de Figueiredo também está lá. Aí, olha, eu não te quero assustar, mas eu vi uma notícia no Tupi, que o avião que o Figueiredo estava indo está desaparecido. Aí eu peguei e vim embora, fui até o Flamengo. Cheguei lá, me lembro qual era. Marilene Davos, era Relações Públicas, era ela. Ficava lá e foi aquilo, vinha, era um montão de repórter. E foi uma pena ter acontecido aquele acidente com ele tão prematuro. Que fez eu perder um grande colega. Eu não gosto muito disso. Desculpa. Não gosto muito de falar sobre ele, porque... Eu acho que fez muita falta para a gente, como jogador. Os seus pais perderam um jovem muito cedo, né? E nós deixamos de ter um grande jogador na nossa fileira também, que poderia ter vivido o que eu vivi. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. O piloto não conhecia o setor aqui, o Rio de Janeiro tem muito morro, né? Aquele maior pico da Caledônia, era pico da Caledônia. Uma barbaridade, ele quis cortar caminho, né? Que normalmente faz um voo por cima do mar. Ele cortou o caminho. Foi enorme, Friburgo. Nós fomos lá, chegamos lá, tinha chovido barbaridade. Pegamos uma estrada de chão, que nem daqui, mais daqui a cascadura. Encalhava o carro. Ficamos lá desde uma hora da manhã, mais ou menos, até outro dia, que chegou o caminhão dos bombeiros para ir lá. Nos tiraram o carro da rua, botamos o carro lá, fomos com o carro dos bombeiros. Foi uma tristeza toda. Ela chegou a ficar noites sem dormir nada. Até hoje, fala do Cláudio como se estivesse aqui. A mesma coisa que estivesse lá e tal. Eu fui com meu pai lá onde aconteceu o acidente, em situação difícil de resgate, porque o tempo não estava bom, nuvem em si, helicóptero não podia subir. E final de contas, eu fui lá, não vi nada, mas eu sabia que tinha acontecido e com quem tinha acontecido, que era o nosso amigo Figueiredo. Ele era muito amigo do Bebeto, era outro que eu não falei de nada porque não lembrei. O Bebeto era outro que vinha aqui sempre. O Bebeto, o pai dele, o próprio Nilton, que foi com ele. E ele vinha aqui sempre, vieram na missa, fizeram uma missa de sétimo dia lá embaixo. E depois fizemos outra aqui, vieram todos, o seu irmão, o Bebeto, vieram todos. Foi terrível porque... Foi uma situação que nós combinamos, né, de passar férias na Bahia, lá junto do Bebeto. Estava estipulado que todo mundo ia de carro, aí depois fomos numa festa e conhecemos um amigo do primo do Leandro, que ele era piloto. E aí decidimos alugar um avião e todo mundo no avião, dessas pessoas que iam passar férias na Bahia, que era eu, Leandro, Figueiredo, né? Mais uns outros amigos, o primo dele também iria. Íamos todo mundo nesse avião. E, infelizmente, eu não fui, o Leandro também não foi.
E o Figueiredo foi, coitado. E quando aconteceu o acidente, eu até pensei que tinha sido com o nosso presidente da República. Porque houve um encontro de, numa pelada, e eu cheguei lá atrasado. Aí falaram para mim que o avião tinha caído do Figueiredo, e eu pensei que tinha sido do presidente. Aí eu falei, pô, que pena e tal. Mas não tive assim, uma emoção muito grande, né? Porque eu pensei que era o presidente da República. Aí o colega meu veio e falou que não era o presidente, que era o meu parceiro. E aí eu já nem joguei bola, fui para casa, fui falar com a minha mãe, com meu pai. Enfim, o irmão do Bebeto, que não era suposto estar, ele foi no meu lugar também. Então, são coisas que acontecem nas nossas vidas que a gente não tem como explicar. Tudo está na mão de Deus e ele agora deve estar num lugar melhor do que a gente, achando graça de eu estar aqui chorando por causa dele, né? Daí um belo dia eu tô aqui e tal, a gente olha assim, aqui mostra pra mim e tal, olha, tem as coisas guardadas, eu vi aquilo tudo, eu não acreditei, eu falei, meu Deus, tudo isso aqui, ainda, né, guardado ali, bonitinho, certinho. Conversa vai, conversa vem, a tia falou assim, ah, pode levar, você guarda? Eu falei, nossa, tia. Aí foi onde veio a ideia de eu fazer meu museuzinho lá, modesto, mas com essas relíquias, né? Então, pra mim, não tem valor que pague isso. Ah, essas são as relíquias, né? Aí, campeão da América. Campeão do mundo. Então, essas faixas aqui estiveram lá no Japão, né? Essa no Japão, aquela no Uruguai. Esse manto, ele foi um jogo, se eu não me engano, foi no Mineirão. Não me lembro o jogo certo, qual era e tal. Mas ele jogou e na volta ele passou em casa e deu essa camisa pro meu irmão Douglas. Aí, ele veio de BH do jogo, acho que era contra o Atlético, não tenho certeza. Meu pai ia saber falar certo. Aí ele passou em casa e deixou essa. Então essa é um manto que ele, né, ele em mãos deu pro meu irmão criança. Esse é o brasão que ele foi campeão brasileiro de 83. Ela é de 84. Aí tem alguns autógrafos aqui do Helder, Júlio César. Esse outro eu não sei quem é. E aqui tem o dele, o autógrafo do Figueiredo. Então esse manto representa muito. É o 3. O Flamengo prometeu uma ajuda, aí falava, mas vai ter um show com um time que vem aí e tal, aí num carro uma bandata, aí indo, passando, sabe quando esquece depois, aí quando o Chico voltou do Japão, eu me comunicava sempre com o Adílio, e o Adílio pegou e passou o meu telefone para o Chico. Um dia eu tocou o telefone, atendi o Chico, eu achei até que era piada, né? Eu falei, olha, tal, eu falei com o Adílio, e isto aqui. Olha, eu vou resolver lá. Não demorou 2 dias, arrumaram esse treino com um time da Arábia Saudita, parece que era. Foi $50 mil, uma coisa na época. Eu sei que deram isso. E todo influência do Chico. Se o Chico não viesse naquela época, acredito que nem teria nada. Foi na Gávea. Eu participei de vários lá no Flamengo, Coquetel e no Maracanã. Até eu fui lá no Maracanã junto com os jogadores lá no meio do campo. Consagrado, nunca amado, sempre amado, mas cotado. Vou falar que ele é bom, que é isso, que é aquilo, vão dizer que toda mãe fala isso. Mas Deus está vendo que é verdade. Lá no Flamengo, que eu saiba, nunca ninguém falou nada dele. Nunca. É uma pessoa calma. Uma vez tinha uma briga lá no campo, ele sentou lá e ficou olhando. Da outra vez entrou uma pessoa lá, ele foi lá, tirou a pessoa aqui direitinho. Ele é muito calmo. Muito, muito. Mas as coisas boas acabam logo.
Não, meu orgulho todo é o gênio que ele tinha. Um gênio maravilhoso, não descuidava de nada. Estava sempre perguntando se precisava de alguma coisa, tudo. Sempre cuidando da gente, sempre, sempre, sempre. Ele era a coluna da nossa família. A coluna da nossa família. Ele era e está sendo, porque ainda estou aqui até hoje. Ah, como pessoa era fora de série. Era fora de série. Olha, ele comigo aqui, meu Deus, era demais. Eu teria... Ele foi um filho maravilhoso, maravilhoso. E o Flamengo foi também brilhante com ele e ainda está sendo. Porque eles estão sempre se comunicando com a gente. O Flamengo é o Flamengo. Palma para nós, né? Flamengo sempre Flamengo. Flamengo até morrer. Eu aprendi a gostar do Flamengo porque ele, né, ele jogava aqui, eu aprendi. Eu, às vezes, tem jogo aí, eu vou ver. Aí eu começo a lembrar dele, eu saio fora. Mas eu gosto, pergunto para o Antônio, quanto foi? Tá? Meu sobrinho também, o flamenguista roxo, né, então a gente está sempre se comunicando. Um desgosto profundo se faltasse. O Flamengo no mundo, ele vive, ele é fibra, muda a limpa, já pesou. Flamengo vai morrer, eu sou. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção do coração. Consagrado no gramado, sempre amado, mas cortado no trator. É o ai, Jesus. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele vibra, ele é fibra.